Tô tentando focar aqui com a mão para ficar bem próximo e vocês conseguirem ver bem o detalhe aqui. Pronto. Agora o brilho do olho e o branco aqui na cabeça dele. Então vai vir um branquinho aqui do lado também, um branquinho aqui no rosto e na cabeça dele. Aí. Manchou um pouquinho preto aqui, eu vou voltar só para dar esse contraste legal. Isso.